José, a gente estava descarregando, não pegamos a primeira partida, porque já é a segunda partida. 1-0 pro Biratã. Agora é melhor de 5. Biratã e Mundim. Riscou a bola 4. Perdeu 7 pontos. Biratã, um pouquinho para a esquerda. Beleza. 7 pontos pro Mundim. 7 pontos pro Mundim. Você vai ser colocado no time. Agora chegou. Arriscou a bola 6. Ela não caiu. Perdeu mais 7 pontos. E a torcida, e a plateia tá boa aqui, ó. Todo mundo prestigiando o torneio. Olha desse lado. E agora a jogada do Mundim. Vamos subir aqui pra ver. Boa 5. Dá uns 50 minutos, uma hora depois. Porque você faz um vídeo aqui, faz o outro separado, depois você assiste uma vez, só o segundo, o primeiro aqui, faz a sequência. Mesmo que fique grande, mas. Que é o canal JAS Jask Aventuras. Vou colocar esse aí no YouTube que aparece. Se inscreve lá no canal direitinho. Você também quer jogar? Eu não estou entendendo nada aqui. A gente já jogou duas vezes. A gente jogou. É porque 35 pontos fazendo a chave toda. 35 pontos eu morri. 35 pontos eu morri. Você tá fazendo a chave toda, meu? 40 pontos eu morri. Isso aqui vai pra tarde, pra noite. 40 pontos eu morri. Eu tô vendo aqui que vai acabar isso aí. Aí complica. Banabuiu. Depois de 5 minutos, vai sair daqui amanhã. Pode morrer na bola 3. Olha, João. Valeu! 23 pontos. Thank you.
jogo agora é arriscar essa 7. Arriscou o céu. 19! Uma luva aí, tá? Parece demais.
jogador com quem? Você é um jogador, né? Que jogada. É um bom. Grande jogada. Bola 7, tá? Uma jogada. Não tem um balotar de igualdade de maluco. Eu sou. Passou a jogada. O Dinho mandou jogar de novo. Deu mais 7. 46. Mandou jogar de novo. Três pontos de mim.
Eu tô 4,5. Ei, legal lugar. Chama a menina de Maré, por favor. A menina de Maré. Mundinho, um pouquinho para direita. Obrigado. Thank you.
Foi seu agora, Miriam.
Bola 4, bola bola. Que mais deixa de roubar, Márcio? Faz nada. Não existe, né? Já foi. 8, já falei. Achar o pé no chão. Você balança com tudo isso. Errou de novo, peraí, ele errou. Que jogada. Thank you.
Fica em silêncio, senão vai sair tudo no YouTube e vai complicar o negócio. Jasque Aventuras, família sobre rodas. I don't know why all is going wrong. This is so